Ingredientes que vão nessa receita: uma xícara de creme de leite, uma xícara de leite condensado, uma xícara de leite, na verdade é uma xícara de água com 4 colheres de leite em pó, para ficar com bastante sabor do leite em pó, essência de baunilha e um sachê de gelatina incolor. Vamos levar para o liquidificador o creme de leite, vamos levar para o liquidificador o leite condensado, vamos raspar tudinho para não perder nada. Vamos levar para o liquidificador o leite. Esse aqui é o leite em pó que ainda está sendo diluído. E vamos colocar algumas gotas de baunilha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. E vamos bater. Enquanto isso, enquanto o pudim está sendo batido no liquidificador, nós vamos hidratar nossa gelatina incolor com meia xícara de água. Vamos misturar bem e vou colocar um pouquinho no micro-ondas. Meio minuto só. Só para dissolver bastante. Ou você pode hidratar ela já com a água morna. Vamos acrescentar a gelatina incolor. Ao nosso pudim e voltar a bater no liquidificador. Eu vou usar 5 colheres de açúcar. 3, 4, 5. Nós vamos despejar todo o nosso pudim que foi batido no liquidificador. É, gente, não vai colocar a calda por baixo, a calda vai por cima. Você vai colocar na geladeira até endurecer. Vamos cobrir com plástico filme para evitar entrar qualquer um outro cheiro que possa ter na geladeira e para proteger de cair qualquer coisa em cima. Pronto. Vai para a geladeira até endurecer. É, no máximo 2 horas já está, na textura correta. Na panela onde você colocou as 5 colheres, você vai fazer a calda que você vai colocar por cima do seu pudim. Quando o açúcar tiver todo desmanchado, como está quase esse, você adiciona meia xícara de água. Nesse momento aqui, você escolhe a cor da sua calda, se quiser mais escura, mais clara. Eu gosto desse mais claro, então eu já vou adicionar água com cuidado, porque ela levanta aqui, ó. Agora é só deixar tudo isso se diluir de novo, se desmanchar de novo, ok?
calda pronta, totalmente diluída. Quando o pudim ficar pronto, eu coloco essa calda por cima, ok? Nosso pudim já está pronto. E agora nós vamos colocar. E agora nós vamos colocar a calda. Como aqui nós não fazemos muita questão de calda, eu fiz pouca calda. Se aí na sua casa você faz questão de bastante calda, faz com mais calda. Parece que está uma delícia, gente. Então, se você gostar de mais calda, você faz mais calda. Vamos cortar essa delícia. Vou cortar aqui bem de pertinho para vocês verem o caroço soltar. Quem vai provar? Quem vai provar? O bagre. Olha, gente. Ó, ó, ó. Bonito, né? Vamos provar. Quem vai provar? O amorzinho. Vem provar. Olha isso, que delícia. Vou mostrar pra vocês quanto tá gostoso. Muito bom. Gente, essa quantidade da calda é certinha. Não precisa fazer mais. Muito bom. Tá uma delícia. Fica delicioso. Não precisa, gente, de jeito nenhum fazer mais calda. Pode até comer sem calda. Ó. Quem quiser, não quiser colocar calda, pode botar coco ralado em cima. Pode fazer com leite desnatado, creme de leite desnatado e leite quando e leite em pó desnatado. Uma maravilha. Vocês estão vendo que tá ruim, né? Não tô nem aguentando comer. Gente! Faz aí que vocês vão amar. Deixa um like, deixa um comentário e compartilha essa receita prática. Outra coisa, você pode substituir o leite por leite de coco, que é ir jogar o coco em cima. Vai ficar também uma delícia. Obrigado.